Richard Hollins, da oficina Gas Monkey, construiu uma marca Boom! e um império, Vamos lá! restaurando carros A Gas Monkey se e deu bem. ganhando dinheiro. Aê! Agora, Essa! Richard Hollins e sua equipe vão se divertir. Fazendo visitas surpresas às oficinas que estavam falidas Ei, como é que vai, cara? Vamos andar por aí olhando a oficina. para ver se elas estão tendo sucesso. O negócio aqui tá muito melhor agora. Projeto de 100 mil, projeto de 100 mil, projeto de 250 mil. Eu ensinei os caras. Ou se voltaram a ser o que eram antes. O inferno tá solto aqui, era pra ser a área de trabalho. É uma área de negócio. Isso pode ser um fracasso. Algumas oficinas têm coisas novas para contar. Que parada é essa? Esse aí é o mascote da loja. E também descobrimos algumas coisas sobre os caras. Faz funeral também, é? É, às vezes. Só se for o causador. Então senta e relaxa enquanto os caras curtem o especial de Dupla do Barulho ao Resgate. Eu tô animado pra assistir esse episódio. Tão ridículo. Dupla do Barulho ao Resgate. Oi, pessoal. Obrigado por assistirem a Dupla do Barulho ao Resgate Especial. Na última temporada, me viram escolher algumas oficinas. Homens e mulheres me deram permissão para renovar os seus negócios para que tivessem lucro e sucesso mais uma vez. Você escolheu as oficinas? Claro que sim. Fez isso sozinho? Claro. Bom, eu tive a ajuda de lojas e fornecedores de produtos, porque eu transformei as oficinas em uma semana. Eu acho que você está esquecendo algumas pessoas. Ah, é, tem razão. Os donos. Essa gente não tinha a menor ideia do que eu ia fazer. Eu tive que assumir a oficina deles e seria do meu jeito ou nada feito. Depois de fechar o acordo, eu entrava em cena. Por que a gente tá aqui? Puxa, porque vocês sabem, as coisas podiam ter dado errado. Eu dou crédito a quem merece. E eu tinha que culpar vocês? Tô brincando. Eu não podia ter feito nada sem vocês dois. Russell, você é os músculos. Chris, você é a energia. E fizemos coisas incríveis. Bom, já faz um tempinho que a gente começou. Então todo mundo quer saber como é que essas oficinas estão se virando. Eles aprenderam com seus erros ou voltaram a ser como antes? E para responder essas perguntas, voltamos a cada uma das oficinas para encontrar com os donos e vamos mostrar como eles estão. Vamos dar uma olhada na primeira oficina em Grapevine, Texas. Boom! De volta a Grapevine. Eu não me lembro quantos meses atrás nós fomos cuidar da oficina Grapevine. É, já faz um tempo. A gente viajou pelo país todo depois. Oi, Dane. Richard Rollins, Oi, como vai? tô ótimo. Prazer. Esse cara parecia um acumulador de coisas. Parece que tudo vai cair. É onde eu passo a maior parte do tempo. Caramba! Meu Deus do céu. E faltava pouco para ele fechar essa oficina de vez. Pois é, Quanto você leva para casa da sua oficina? nada. Tudo que eu faço é economizar muito e pagar todo mundo para que eles voltem na segunda. Eu não acredito. Não só as finanças estavam uma bagunça, como ele e os funcionários não tinham noção de profissionalismo. Eles fumavam no escritório e tinha um cara, o Biffer, que fumava em cima do motor de um carro ligado. Você tá fumando aqui? Não, Eles não só fumavam na oficina, como os funcionários eram muito teimosos. a gente tá fazendo isso só para ir embora. É, precisamos trabalhar, mas não desse jeito. Bota isso aí no lixo. Vai estragar Vai. meu carrinho de golfe, cara. Ele vai pro lixo. É um carrinho de golfe de 50 quilômetros. Vamos fazer isso aí logo. Assim eu não preciso ficar irritado, tá legal? Por que não saem por um dia? Fiquem longe, sumam. Eu tô aqui ralando pra c... tá? E o Richard chega e me diz pra dar o fora, isso é um saco. Eu quero isso fora daqui e o cortador de também. Quer saber? Vou dar o fora. Joga isso fora, é dinheiro! Você não tá me ouvindo? Que palhaçada! Isso é palhaçada. Quem sabe que é o carro de um cliente? Isso tem que sair daqui. É assim que trata o carro do seu cliente? É por isso que essa oficina tá desse jeito. Tanto faz, vou embora. Ah, então vaza daqui. E mesmo com toda essa loucura, a gente conseguiu transformar essa oficina. Carros e coisas empilhadas lá, coisas jogadas em lugares que não deveriam estar. Essa oficina está se encaminhando para ser exatamente como era. E aí, Dane? Como vai, senhor? Tá legal aqui. Bom te ver, Bom te Russell. ver. Oi, Bacana, hein, Chris? cara? E aí, cara? Bom ver Parece vocês. que acabamos de sair. Eu fiquei preocupado depois que eu vi a frente, não parecia muito boa. Não, mas eu tenho muito serviço. Tem 3 carros aqui que não deveriam, mas os outros são carros de clientes. E os negócios. Tá indo muito bem, temos bastante trabalho. Já mexemos em muitos carros aqui, fizemos alguns projetos grandes e isso tá virando uma coisa habitual. Então, Consegue faturar algo? claro, já consegui até levar dinheiro para casa. Ele fatura um pouco, tá em dia com os fornecedores, com os funcionários. Significa que tá entrando dinheiro. Vamos dar uma olhada na oficina para ver como estão as coisas. Beleza, podem olhar. Olha esse lugar. Pelo menos parece que tá faturando. Parece muito movimentado. Há carros aí em etapas diferentes de reparo. Muita coisa acontecendo. Significa que tá entrando dinheiro no negócio. E aí, como é que vai, Richard? Vivendo o sonho. Foi bom ver a mesma galera lá. Cadê o Biffer? Ele tá bem, peraí. Biffer! Biffer!
Parece que o Biffer adotou o cigarro eletrônico, o que significa que ele não vai botar fogo no lugar, mas nem tudo são champanhe e rosas. E nem mesmo cerveja e batata frita. É a oficina Grapevine. O inferno tá solto aqui, isso aqui era pra ser área de trabalho. Pois é uma área de depósito. Caramba, tá lotado aqui. A gente fez uma área de trabalho viável pra ele. Um elevador pra faturar e limpar os carros. $800 por dia. E tá aí parado. Eu sabia que isso ia acontecer. Tipo, quando você é criança, os pais dizem, limpa o quarto. Aí você soca tudo dentro do armário. E esse é o armário dele. E como é que tá a questão do cigarro? A marca já pagou. A gente não sabe onde fica, então fumamos onde dá. É, dá pra ver, dentro da oficina. É. Tem cheiro de fumaça lá. Bom, eu fico feliz que a coisa deu certo e estão faturando. É legal, gostei de ver. Eu queria que tivesse mais limpo, mas... você obrigado tá por faturando. tudo. Tem pontos positivos e negativos, e eu não sei porque eu tô apertando a mão Pois desses é. caras. Eu tô decepcionado que o Danny tenha voltado a alguns velhos hábitos, mas no final das contas, ele tá faturando e até contratou mais funcionários. Vou colocar ele na categoria duvidosa de se manter após a reforma de sua oficina. Eu vou sair fora. Nossa. Enfim, nós estamos em Los Angeles e agora vamos ver quem eu acho que pode ser o maior risco até agora. O seu cliente favorito. O importante é que você precisa cavar fundo e não ficar... olha, cara, isso não tem graça. Então, eu quero que você tire o que quiser daqui e vá embora desse lugar. Olha, eu vou falar. Esse cara é um babaca. Me escuta, é isso aqui que o John quer guardar? Agora ele pode guardar. É, o John era um doido de pé. Cara, a gente limpou aquele lugar. Tava tudo impecável quando a gente saiu de lá. Aposto que ele voltou a ser como antes. Qual é, cara? Eu tenho um pouco de fé nele. Eu só não tenho muita. Chegamos. Nossa, tá bonita aqui de fora. Tá bem limpo, hein? E tem gente trabalhando. Tá certo, vamos ver então no que deu. Vamos lá. Tá quente aqui. Não tá tão ruim. Fomos até lá e fiquei impressionado. 1, pudemos estacionar. Antes você não podia. 2, todas as portas estavam abertas. E a oficina, a aparência geral, é assim que tem que ser. As contas foram pagas, a minha esposa tá cuidando da contabilidade e das outras coisas que eu não sei fazer. Ela não tá mais rabiscando no caderno, né? Não, ela não tá escrevendo mais nos cadernos, não. Quem tá escrevendo agora sou eu, Richard. E como a grana tá entrando e saindo? Tá bom. Sinceramente, desde que ajudou a gente, tem sido ótimo. O John conseguiu juntar $100 mil e estamos conseguindo pagar o aluguel em dia e pagamos todos os funcionários em dia. Legal. Tem sido bom. Ela diz que tá tudo ótimo. Eles estão faturando bem, um negócio de $100 mil, conseguiram economizar, pagaram todas as contas, contrataram gente nova. É isso que a gente quer ver. Eu soube que invadiram o local, né? E a câmera de segurança funcionou pra você, da Security Camera Warehouse. Bom, a polícia ficou com a filmagem e tá investigando, mas a gente seguiu em frente de boa. Viu? Por isso um sistema de segurança sempre vale a pena. Com certeza, eu pensei, arrasou. Bom, tudo tá andando, é o que eu vejo. Mas não tanto quanto eu gostaria que estivesse. Talvez seja preciso ajustar um pouco as coisas, porque esse lugar devia estar bombando com manutenção, e não é o que eu tô vendo. Tô vendo projetos grandes ocupando os elevadores, e pelo menos 2 precisam ter concertos entrando e saindo. É o meu ponto fraco. Eu não diria que está arrasando, mas está indo bem. Parabéns pros dois. Richard. Boa sorte Valeu, aí. parceiro. Valeu. Tchau. Obrigado por Até vir, mais. hein? Ainda falta um pouco para eles ficarem ótimos. Então, quando o John conseguir ajustar seu serviço um pouco mais, aí vamos estar no caminho certo. O trabalho ainda não acabou. Eu ainda fico um pouco preocupado com eles. Olha, o John me surpreendeu muito. Eu não precisei me estressar, não precisei ameaçá-lo, não precisei gritar. Pois é. Fiquem ligados. Bem-vindos ao especial do Dupla do Barulho ao Resgate, onde visitamos as oficinas reformadas para ver como estão. E um dos nossos proprietários favoritos é o Scott, da Scott's Oficina. Um cara de bom coração que não sabia dizer não. Eu não sei por que dizer não é a coisa mais fácil. Vamos lá, faça uma pergunta. Vai me dar um aumento? Não, viu? Nem cheguei a me estressar. Vocês vão conhecer um dia perfeito no Texas. O clima tá quente, mas agradável. Não tá muito úmido. Espere uma hora. É o que dizem do Texas. Vamos dar uma olhada na oficina Scott para ver como está. Oi, Scott, Richard Rollins. Richard Rollins. Lembra como esse lugar tava sujo? Tava cheio de lixo, garrafa de cerveja. E como a gente ia O que é esquecer? esse balde cheio de porcaria? É uma armadilha para ratos. Isso são larvas. Tem um rato aí? Isso é criatividade de caipira. E o uso inadequado do espaço e do equipamento era muito além do absurdo. O que é aquilo, Russell? Você só pode estar brincando. O que é aquilo ali? Vocês lembram? Ele tinha 2 elevadores amarrados juntos, assim um não Isso cairia. tá perigoso, hein? É sério, você tá usando um elevador como prateleira. O elevador não funciona?
Na verdade, funciona. Então por que não vende o elevador? E onde ia colocar a prateleira? Além de tudo, ele não entendia nada de finanças. Quanto está faturando agora, durante uma semana? Olha, eu não sei. Não sei. E os funcionários faziam churrasco na hora do trabalho. Faz isso na hora do trampo, é? Ele faz sim. Os caras ficavam batendo papo, desperdiçando tempo e espaço. Todo mundo tá aqui, conhecemos todos? Conheceram minha equipe. Puxa, eu tô bem deprimido. O Scott tinha um bom coração e não dispensava ninguém. Bom, eu cuidei disso. Estão livres pra ir. Tá. O que acontece, na verdade, é que não temos mais uma vaga aqui pra você. Beleza. Mas além disso tudo, um dos maiores responsáveis do negócio estar fracassando era o fato dele não se livrar da bagunça. Ei, não leva isso não, é pro 57. Ele não jogava nada fora. Cara, é um coletor de ar pro meu 48, eu tenho que guardar isso. Isso é o suporte do tanque, guarda isso aqui também. Tá legal. Pode guardar, é pra testar o relé. Essa é uma peça rara que eu vou precisar. A gente tem que guardar o capô. Então eu tive que ser drástico com ele e obrigá-lo a se livrar de alguns carros que estavam ocupando o espaço. Eu não acredito nisso. Ele não vai esmagar só os meus carros, ele vai esmagar o meu coração. Eu espero que a limpeza que fizemos lá tenha sido contagiosa e que ele não tenha entupido o beco ao lado com mais tralha e que esteja usando o espaço da melhor maneira possível. Aí está ele, estão vendo? A placa ainda tá boa. Mas olha o local. Tá cheio de carros, eu espero que sejam clientes. Tomara que não seja um estacionamento de graça para um amigo. Quando chegamos na oficina Scott, parece que ele manteve a frente bem limpa, mas a parte interna do local estava cheia de carros. Tudo bem? E aí, como é que vai? Bom ver você. Bom te ver também. Muito bom. Oi, que Laura. bom que você veio. Oi, tudo bem? O telefone tá tocando, isso Muito é bom. Vamos olhar a oficina e deixar a Laura trabalhar. Tudo bem. Legal. Anda ocupado? Sim, e muito. Parece que tá mexendo com 3 carros, um aqui no meio e aquele ali. É um motor LS, a gente tá fazendo a fiação toda. Legal. Os elevadores estão ótimos e estavam sendo usados. Tudo estava onde deveria estar. Eu fiquei muito satisfeito. Não tinha tralha em lugar nenhum. Pois é. Por que isso aqui? Por que não usou o novo logo? Ele fica naquela janela. Fizemos uma placa vintage da oficina com o logo vintage dele. E pra mim não está bom. Essa é uma peça de arte. Deveria ter usado o logo novo. O equipamento de alinhamento está sendo útil? Está. O lugar está cheio de carros. Por favor, me diga que são clientes. Estão. Ótimo. Eu não tô acumulando. Eu fiquei curado da acumulação. Que bom. Vamos ver como é que tá todo mundo. O Steve, Scott, senhorita Sandra, como estão? Oi. Oi, como vai? Bom te ver. Bom te ver. Como estão as contas? Tá tudo certo. Estamos bem diferentes agora do que como a gente era. A oficina tá ótima, mais eficiente, o serviço mais rápido. E o equipamento de alinhamento, tá faturando? Tá, e colocamos no website que estamos fazendo esse serviço. Bom negócio, o carro entrando e saindo do lugar. Isso mesmo. Quando a Sandra disse que o negócio estava indo bem e ela pôde explicar o porquê, fiquei muito feliz. Gostamos muito. Não vai pensando que eu não vou me Muito esbilhotar de vez em obrigada. quando. Pode deixar. Não pensa que eu não vou ficar de olho em você. Antes do Richard Rawlins chegar, a nossa oficina era um fracasso. Agora que a oficina foi reformada, a gente está faturando mais. É uma sensação muito boa, depois de 14 anos, conseguir chegar a isso. E tudo foi graças à ajuda do Richard Rawlins. Eu adoro esse cara, porque ele mudou a minha vida. Feliz pelo Scott. Eu acho que ele vai ter sucesso se continuar nesse rumo. Eu também acho. Ele enfrentou um obstáculo e eu tô bem orgulhoso dele. Ele vai se dar bem. Ele tá tão atarefado agora que comprou a loja de pneus do lado. Sabe, o Scott me fez pensar. Talvez eu me dê melhor na vida se começar a dizer não. Tipo, eu não farei isso por menos e não farei isso mais depressa. Não, só funciona para donos de garagem. Tá, entendi. Nossa próxima visita é em New Caney, Texas, na Offset Customs. O lugar estava péssimo. Nós limpamos aquela oficina e colocamos equipamentos modernos para que pudessem customizar os 4x4. Mas aí chegou o furacão Harvey. E com ele houve inundações devastadoras. New Caney é um subúrbio de Houston e duvidamos que eles fossem sobreviver. Mas acontece que sobreviveram muito bem. E até ajudaram nos trabalhos de resgate. Vamos ver. Uma confusão também. Quanto vocês têm no banco agora? Não temos nada na conta da empresa. Isso é muito ruim. Aquilo causou todo tipo de problema. Tem faísca aqui, Russell. Ei, você não feriu a sua perna? Ai, nem me lembra. Quando terminamos, ficou incrível. Vamos esperar que tenham mantido assim. Chegamos. Eu tô vendo um Jeep e tem outro no elevador. Tá limpo. Isso é um bônus, sabia? Adoro esse negócio de concreto na frente. O lugar tá excelente. Tudo bem, Morgan? E aí? Como estão? Beleza. Pensamos em aparecer de repente. Estamos visitando algumas oficinas. Tudo bem, cara? Prazer em ver vocês de novo. A oficina tá linda. Cara, eu agradeço tudo o que vocês fizeram aqui. Já tá tendo lucro?
Com certeza. Meus clientes, meu faturamento chegaram a triplicar. É isso que a gente quer. Já faturei cerca de 800 mil num dia só em alinhamento. Uau! Vamos olhar a parte de dentro, então. Olha, tá igual o showroom de concessionária. Entramos no recinto e o showroom está fantástico. Arrumamos tudo para parecer uma concessionária e é exatamente como está hoje. Lá está ela, tudo bem, senhorita MJ? Como vai, querida? É bom ver vocês. Sim, senhora. Tá muito bonito aqui. A oficina estava bonita quando a gente chegou. Vocês notaram se há mais clientes procurando vocês aqui? Nossa nova carteira de clientes aumentou cerca de 20% só por causa do novo design da oficina. E vocês estavam noivos da última vez. Quando vai ser o casório, hein? Vocês vão se casar em um Jeep ou o quê? Em 2 Jeeps. Ah, vocês vão emparelhar. Vai ser em 2 Jeeps. Vocês vão dirigir emparelhados em 2 4x4 e vão pegar a estrada. Elvis. O Russell imita um ótimo Elvis. Ficamos tão ocupados com a oficina que não tivemos tempo de planejar nada. Posso realizar o casório também. Eu tenho a licença. Verdade? Você jura? É claro. Agora eu fiquei confuso, porque eu pensei que você fosse contra o casamento. Não, eu já fui. Agora eu acho o casamento mais barato. Arrasou, cara. Vocês estão muito bem. Eu não tenho queixas. A contabilidade está ainda melhor. É só continuar fazendo como estão. Offset Customs, eu não tenho receio em dizer que eles vão ter muito sucesso. Vou receber convite para o casamento? Vai, é claro. Sim, senhora. Morgan, eu fico feliz que esteja dando certo. Nós arrasamos pra cá aqui na Offset Customs. Vamos sair desse calor do Piauí. Eu não aguento mais. Vamos pra praia. Praia? É o Texas. Tem praia aqui? Você é ordenado ministro mesmo? Sou sim. Sou um gerente de projeto multifacetado, dou ordem para funcionários e realizo casamentos. E sei fazer sanduíche de pastrame. Isso que é talento. Parece que estamos descobrindo coisas das pessoas com quem trabalhamos. Você faz funeral também? Às vezes. Só se for o causador. Chega de falar de mim. Agora uma visita a um lugar que deveria faturar alta. A oficina Blue Ribbon em Bakersfield, Califórnia. O negócio deles era inspeção de poluentes, o que todo carro na Califórnia precisa. Mas o problema é que o equipamento era usado, era antigo e o Mike enfrentava uma barra difícil. Mas vamos ver se rolou transformar isso numa história de sucesso. Voltamos a Bakersfield para ver Mike e sua oficina de poluentes. É, Blue Ribbon. A gente falou por telefone, estamos aqui. Tudo bem, cara? Gostei da atitude do Mike o tempo todo. Para alguém que estava numa situação bem debilitada, parecia que ele queria mesmo modificar as coisas. Eu tô 70% sem condições e para piorar a coisa, hipotequei a minha casa para tentar trazer dinheiro para cá. Se perco a oficina, perco a casa. O Mike tinha um problema atrás do outro e a oficina refletia o que estava acontecendo na vida pessoal dele. Que porcaria toda é essa aqui? É o paraíso. Não, não é não. Não, é o inferno. E eu sabia que seria um despertar chocante, sobretudo quando fôssemos trabalhar. É, deveria ter visto a cara dele quando detonei o carro com uma empilhadeira. Lá vai ele! E foi bom Dalton estar por lá. O filho dele queria se envolver. Vai pegar uma vassoura e limpa esse piso. Faz alguma coisa, vai se ocupar. Isso. É pra lavar sob pressão. Já usou? Não, eu acho que não. Você já usou uma serra? Não dá pra dizer que já. Já usou um desses alguma vez? Não. Nunca usou um pincel? Não. Nem na aula de educação artística? Não. Meu Deus. Alguém precisa começar em algum lugar. Fora isso, a oficina se saiu muito bem. Mas com o equipamento e o conhecimento que o Mike recebeu, eu não vejo como não ter sucesso. Bom, espero que ele esteja indo bem. Nossa, parece bem cheio. Tá limpo? Tem carro em toda a baia. Nós chegamos e eu fiquei impressionado. A aparência externa estava igual a que deixamos. Está tudo limpo, a placa está bonita. E além disso, tudo, as baias estão cheias. Se a parte externa for indício do que tem dentro, fico feliz. E aí, tudo bem? Olha lá bela oficina. Surpresa, Não. surpresa. Faz tempo, né, seu Holmes? Como é que vai? Pensamos em aparecer. Como é que vão as coisas aqui na Blue Ribbon? Fantástico. Excelente. E os negócios? Tá 125% melhor. Desde que estiveram aqui, as coisas... Chamamos isso de efeito Gasmank. Fomos gasmonquificados. Eu estou eufórico. Eles cresceram 125%. Isso é gigante e isso mostra que aquilo que trouxemos pra cá funciona. Vamos ver como você está mantendo a oficina. Acho que vai gostar. Espero que sim. Vamos lá. Olha aqui. O elevador. Sim. Tá ótimo. Dá pra ver o que realmente tá acontecendo agora. É, damos duro pra manter isso limpo. Cheio de carros e não cheio de sujeira. É assim que eu gosto. Enquanto eu andava pela oficina, fiquei muito surpreso. Dalton! Lá está ele. Tem muitas pessoas mexendo nos carros. Tem carro em todas as baias. O piso tá limpo. Tudo tá em seu devido lugar. É assim que funciona a minha oficina. É assim que essa oficina precisa ser se quiser faturar alto. E a máquina de poluentes? Carregada, pronta para funcionar, entrar e sair, não é? Entrar e sair o dia tá todo. Fazendo o que devíamos fazer. O novo logo tá funcionando?
Eu gosto, os clientes também. Legal, você tá com gente nova por aqui, né? É, temos 2 caras novos. A melhor coisa sobre isso é que eu posso ensinar a eles o meu jeito. Do seu jeito? Do seu jeito, o jeito do Richard. É o melhor jeito. É o único Eu fico orgulhoso de vocês por manterem um lugar limpo, organizado. É assim que deveria ser. Não dá pra ganhar dinheiro num ambiente bagunçado como era antes. Nunca mais vai acontecer. Sou exigente, limpo o tempo todo. É isso aí. Continue assim. Qualquer coisa me liga, mas eu tô sempre de olho, tá? Tá legal. Valeu. Obrigado por gente. terem vindo. Dalton, tem uma coisa ali no seu carro. É, outro sucesso. É, outro negócio muito bom. Bom, eu fico feliz em dizer que a oficina Blue Ribbon parece ser um perfeito sucesso. Ele tá fazendo tudo o que deveria fazer. Estão com ótimos negócios e eu vou pra próxima. Tô satisfeito que deu tudo certo pro Mike e pra família dele. É, você tem sua própria igreja, celebra culto? Tem isenção de imposto com isso? Temos coisas melhores para conversar com a próxima oficina, Slop Shop. A Slop Shop em Jackson, Mississippi? Tava um horror. Oh, nós tivemos a lama e um calor de 39 graus. Meu Deus. Tinha um prédio de metal. Foi osso, hein? Essa foi difícil. Foi mesmo. Vamos ver como estão. Vamos lá. Dá uma olhada, voltamos ao Mississippi para ver Jordan e a oficina Slop Shop. Richard Rollins. Jordan, muito prazer. O Jordan é um jovem muito talentoso e o Tim, o pai dele, me procurou porque estavam com problemas na oficina. Em primeiro lugar, não estavam ganhando nada. Quanto você faturou ano passado? Em vendas, chegou em 36 mil. Você imaginaria que quem tá indo tão mal no negócio aceitaria logo uma ajuda. Eu não vou assinar esse acordo de jeito nenhum. Eu não vou fazer isso. Mas o que foi? Foi o Jordan saindo pra esfriar a cabeça. Agora? E ele vai voltar quando? Pode ser que ele nem volte. Tá de brincadeira? Então o Jordan se acalmou, voltou para a oficina e fechamos o acordo. E isso ainda inclui uma moto que ele vai montar para mim. Eu quero a moto mais irada que você já montou. Topa? Top. Beleza. Eles precisam faturar uma grana. Nós instalamos quantos? 6 elevadores lá? Isso. Eles deveriam estar com todos eles ocupados. Espero que ele não tenha enchido com um monte de sucata. Até que Chegamos enfim. na oficina Slop Shop. A parte externa tá ótima. Legal. Aí quando você para e vê que a frente do prédio ainda tá limpa, é uma boa maneira de julgar que a parte de dentro vai estar igual. Bam! É disso que eu tô falando. Uma moto em cada elevador. Oh, e aí? Surpresa! Como vai? A gente tava de passagem. Ele me deu uma volta de 180 graus, porque tem muitas motos novas aqui. Está trocando óleo, pneus e bateria. E isso é dinheiro bom que entra todo dia. Tem etiqueta em tudo. Tudo é etiquetado. A gente não perde mais nenhum centavo aqui agora. Ele tem motos em fila, esperando para subir no elevador. É exatamente o que precisa fazer, circular serviço. Quantos trabalhos você faz numa semana? Quantas motos? Eu diria que são 2 para cada elevador, mais 10 pneus e trocas de óleo também. Estamos falando de 15, Beleza. 20 motos por semana. Super legal. O que dá 75% a mais do que a gente fazia. Tem muita moto personalizada, mas onde está a mais importante? Sua moto, sua máquina? Cara, eu tenho que falar, desde que vocês foram embora, tem sido uma loucura. A gente não parou de trabalhar. Lucro é o mais importante no momento. Vamos ter tempo para minha máquina depois. Ele tem muito trabalho entrando. Não abrimos mão do lucro para fazer uma moto por esporte. Pegamos o trabalho. Você tá arrasando, muito bom. É? Tá tudo limpo, uma beleza. Tem moto entrando e saindo. É. Tô muito satisfeito com isso. Continue Legal. fazendo assim, viu? Tá Tem que certo. visitar outra oficina. Vamos sem deixar problema. vocês trabalharem. Valeu mesmo. Como o Jordan é muito jovem, fiquei preocupado que talvez ele não fosse conseguir se manter, mas parece que ele fez um ótimo trabalho mantendo a oficina e ainda tendo lucro. É isso que queremos. Andei pensando em ter um mascote. E que tal um macaco? Não precisamos de um animal, precisamos de uma coisa que descreva o trabalho, o empenho, as coisas que nós fazemos para a reforma. Um Crystal. Um Crystal. É um cruzamento entre um Chris e um Russell? É a gente que faz o trabalho. É verdade. Fiquem ligados no especial do Dupla do Barulho ao Resgate. Vamos visitar mais oficinas que nós reformamos. De volta com o Dupla do Barulho ao Resgate, onde visitamos oficinas quase falidas que reformamos para ver como estão indo. E aprendemos coisas sobre nós, tipo que o Russell foi ordenado ministro. E aí, Richard, quer acrescentar alguma coisa? É, eu vou acessar capeladupla-do-barulho.com. Eu acho que ele aprontou alguma. Falando de coisas que não chegam a uma revelação completa, vamos conversar sobre o John, da Fast Lane. Ah, é. Foi ele que escondeu um lance da gente e não contou sobre uma dívida de $5 mil. Vamos ver o que mais ele pode estar escondendo. Voltamos a Nashville, Tennessee. Eu sei, cara. Temos que dar uma olhada na oficina Fast Lane. Aí, Richard, John Ferguson. John, como é que vai? Esse foi um dos menores prédios. Bom, ele não sabia ganhar dinheiro porque ele não tinha coisa nenhuma. Só temos um jogo de ferramentas. Tem máquina para pneus? Eu não tenho. Ok. E a oficina dele estava desmoronando. Isso é o corrimão? É, isso é o corrimão. Ele não tinha vontade de
acertar a contabilidade e fazer o negócio. É ridículo. Quem cuida das finanças, você? Bom, acho que sim. E ainda teve a dívida dele. Ah, é? Pagamos aquela mulher. Qual é o nome dela? Cheryl. John devia 5 mil a Cheryl e ela foi cobrar. Eu tenho isso aqui dele. Ele me deu o elevador como pagamento porque ele me deve mais de 5 mil dólares. É mesmo? Eu gostei porque ela foi bem firme. É? Eu soube que o John deve dinheiro pra você, não é? Aceitaria 2 mil pra gente poder seguir em frente? Claro que não. Eu já tenho 7 mil nisso. Tá, mas será que 2 mil já não é o suficiente pra gente acertar e esquecer o assunto? Certo. Tá forçando a barra. Vamos fazer do jeito seguro. Você quer o quê? Quero minha grana de volta. Eu entendo. É o seguinte, 5 mil agora e acabou. Podemos vender os elevadores, os carros e conseguir Não me essa grana. importa o que vai fazer. Me dá os 5 Certo, mil e feito. tá tudo bem. A papelada vai pro lixo. Encerrado. É bom conversar com o John porque ele não leva jeito de empresário. Nem um pouco, Russell. Quero que fale com o contador. Eu quero que me mostrem como, quero conhecer as técnicas e vou fazer igual. Legal? Ainda bem que ele ouviu seus conselhos e conseguiu seguir na direção certa. Pois é, ele ficou com uma oficina incrível e ferramentas para usar. Tomara que ele tenha prestado atenção e se dado bem. Chegamos. Olha para Estão isso. abertos. Essa é a placa de aperto. Olha só. É bom ver isso. Olha isso. Manteve tudo limpo, dentro e fora. Incrível. Surpresa! Bem-vindos de volta. Bom te ver de novo. E aí, John, tudo certo? E aí, John, a oficina tá impressionante. Muito obrigado. Eu observei uma grande melhora depois que vocês fizeram as mudanças. Eles continuam chegando, um atrás do outro. Eu ando muito ocupado. Tá mexendo nesse aqui? De quem é? E eu ainda tô com o Chris trabalhando para mim como mecânico, mas também contratei um auxiliar para meio período. Muito bom. Beleza. Pelo modo como tá arrumado hoje, com os 2 elevadores e o espaço aqui, vocês 3 conseguem trabalhar ao mesmo tempo? Eu venho aqui e mexo nos pneus, troco o óleo, mexo no motor, o que precisar. É isso que eu gosto de ouvir. Eu Beleza. adorei o fato de você manter a oficina limpa. Tá arrasando aqui, viu? É muito bom para os clientes também quando entram e veem a oficina. Se cuidamos da oficina tão bem, é lógico que vamos cuidar dos carros deles também. Exato. O negócio tá indo bem. Ele falou que mexe nos pneus, cuida da máquina de balanceamento, faz troca de óleo e ainda mantém a oficina limpa. E isso é muito importante para mim. Eu não poderia estar mais orgulhoso. Eu falei com o contador e levei você até lá para conhecê-lo. Vamos conversar um pouco sobre isso. Legal. Aquele negócio de ir falar com o John sempre deixa a gente nervoso. Olha para isso, tem carro por toda parte. Eu falei, tem carros por toda a oficina. John e eu tivemos algumas conversas difíceis, principalmente quando ele não me contou toda a verdade. Eu tô pensando se eu devo ir embora agora. Eu acho que você não foi tão honesto comigo quanto deveria. Então, agora é hora de termos outra conversa. Olha, John, eu falei com o contador e ele disse que você tá demais. Você disse que esse era o seu maior problema. É isso aí, ter ele me ajudando e me mantendo na direção certa, eu já posso ver a luz no fim do túnel. O contador que o Richard me apresentou me ajudou bastante. Eu coloquei as coisas dos eixos. Já consigo ver no papel que eu tô tendo lucro agora. Agora que tem todo o equipamento, um contador para cuidar das coisas, eu me sinto ótimo por vocês estarem se dando bem. A oficina tá excelente. Eu agradeço por ter demonstrado um pouco de fé em mim. E eu espero poder retribuir a você, mantendo a oficina funcionando. Legal. Bom, eu vou até a Broadway tomar uma cerveja gelada. Você tá demais, irmão. Aproveita a bebida. Aí sim. O John tá no caminho do sucesso e ele precisa disso porque tem 4 filhos. Ele deveria ter condições de cuidar das contas, poder pagar tudo certo e aí então seguir com o seu negócio de venda e popa. A coisa tá boa nessa oficina. Ele tá indo muito bem. Eu falei com ele sobre o contador e o contador disse que ele tá pagando todo mundo na data certinha. Nossa. Ele vai ficar muito bem. Eu tô chocado. É impressionante como esses caras se transformaram. Assim como as oficinas deles. É o motivo para fazermos isso. Bom, outro sucesso para contar, amigos. Eu tô pronto para fazer mais. Eu tô adorando. Tô satisfeito com o John na Fast Lane, porque eu não achava que ele fosse conseguir. Eu achei isso de muitas oficinas. Era óbvio porque algumas fracassavam. Algumas eram mais óbvias. É? E alguns donos precisavam de uma repaginada. Eles precisam estar limpos e apresentáveis. Não precisa ficar cheio de joias exageradas, cabelo todo produzido e aqueles jeans estranhos da década de 80, não é? Ei, uou. Tem algo que se chama estilo, cara. Estilo. Estilo. Se você ficar muito despenteado, isso intimida. Não só as mulheres, mas também vai afastar os clientes. Esteja sempre apresentável. Eu quase não reconheci o John da Fast Lane quando ele apareceu no fim do programa. Arrasou? Uma irritação que eu tinha era ver todos os funcionários parecendo um bando de desleixados. É um trabalho pesado de piercing, cara. Só um pouco.
Que estação de rádio esse piercing sintoniza? Todas elas. O que eu não entendo é que em quase toda oficina que fomos tinha alguém com uma barba enorme e horrorosa, estilo Homem das Cavernas. Esse é o Nathan. Como vai? Esse é o meu irmão Richard. Muito prazer. Eu sou o Richard. Se quiser que um cliente se sinta bem, volte à sua oficina e gaste seu dinheiro suado lá, deveria fazer alguma coisa pra isso. Tipo, sei lá, cortar seu rabo de cavalo, aparar a barba. Eu tenho barba cheia. Eu sei, mas ela é penteada, limpa? É mesmo, né? É como ter um filho. Exige muitos cuidados. Bem-vindo ao programa especial de Dupla do Barulho ao Resgate, onde estamos visitando os estabelecimentos que ajudamos a reformar. Você tem mesmo problema por causa da barba? Você tem problema por causa do meu jeans? Não, cara, eu gosto de você. Bom, eu comprei um jeans pra você. Ele se chama Skinny Jeans. Ótimo, mas não, nesse corpo não rola. Vai ficar ótimo. Tá legal, já chega disso. Vamos à última oficina, e com certeza a nossa favorita, Able Racing. De todas as oficinas até agora, eu sempre tive muita esperança no pessoal da Able. Ele se deu bem com o Farm Truck e o Asian conectando você à oficina. Ele é um bom profissional, mas a oficina está abandonada. Se você entrasse aqui, eu sairia na hora. Sou o Richard Rollins. E aí, cara, tudo bem? Eu sou o JR. Prazer, JR. Oi, Andrei, muito prazer. Andrei, que sotaque é esse? É, de onde você é? Eu sou da Rússia, mas sobretudo sou caipira. Russo e caipira. Isso mesmo. E qual é o seu negócio principal aqui? Corrida? Eu mexo em carros turbo, ajustes. O André é inteligente, o outro rapaz parece dedicado. Eu diria que ele é um dos melhores do país. E o que faz você ser tão bom nesse negócio? Só um tipo específico de pessoa que consegue fazer o que eu faço. A não ser que trabalhe sem ganhar? Esse era o problema. Ali estava um cara afirmando ter toda essa habilidade em ajustar um dinamômetro, mas estavam quebrados e a oficina estava igual. Eu tinha que colocá-lo à prova. Vou começar, pessoal. Oh, caramba! Olha só Ele isso. fez 1.005 em motor de 6 litros. Oh, 1.005! E esse aí é um bloco comum, um câmbio comum. Sim, é. Isso é impressionante. Eu acreditei naquela hora. Eles entenderam o processo e o investimento que estávamos fazendo. Então eu acho que eles têm uma boa parceria e também são pessoas bem inteligentes. E nós detonamos a oficina. Tá fazendo o quê? Essa foi a maior que fizemos? Sim, 740 metros quadrados. Era enorme. É, mas a gente ajeitou tudo. Eu acho que eles não podiam ficar mais felizes. A oficina tá ótima por fora. Como nós deixamos. É, conservaram Nem dá bem, pra hein? dizer que é oficina. Pronto. Vamos lá. Ela tá limpa, impecável e profissional. Não era assim antes. Eu tô muito feliz com o que eu vi até agora. Isso. Olha só. Que primeira impressão. Tudo bem, parceiro? Surpresa! Caramba! Como vai, cara? Eu tô ótimo, cara. Bom, eu espero que estejam impressionados com tudo que estão vendo. Bom, eu tô tentando manter o lugar em ordem, né? Eu tô vendo. É uma luta diária. Não, tá muito bom mesmo. E aí, como é que vão as coisas? Nossa, super ocupados. Eu contratei mais 2 funcionários. E Legal. eu tenho mais alguém me ajudando com as vendas e as contas. Entrou na linha de pressa, não foi? É isso aí. Muito bem. Cadê o André? Cara, ele tá aqui atrás, ó. Mexendo no Mustang. Surpresa, cara! Ei, como é que vai, cara? Como está? Muito bem, tem muitos carros aqui, é isso que queremos, Exato, hein? cara. Estamos muito ocupados. Isso é bom. O negócio triplicou, quadruplicou, sei lá. Eu olho para os números e é um negócio totalmente diferente. Este aqui acabou de fazer 1.260. 1.260? 1.260. Quebrou nosso pequeno recorde. Impressionante. Isso é demais. 1.260 HP num Ford de bloco pequeno é uma máquina muito irada. E aí, estão com muito serviço? Depois que reabrimos, fazíamos uns 4 ou 5 por dia. Uau! Sim, Caramba. é isso. E teve um dia, numa sexta, que fizemos 8. Muito Foi bom. insano. Viu como nós fazemos? Funciona, cara. Sim, senhor. Muito bem. É assim que fazemos o pão. Como vai a manteiga? Estão com algum projeto também? Ah, sim. Aqui tá excelente. Uma oficina cheia de carros. Quando entramos naquela oficina, estava limpa. O piso não estava sujo. Tudo guardado nas prateleiras no lugar certo. É, parece limpa, organizada, tudo tá no lugar correto, utilizam os espaços que tem. A parte da frente mexendo nos carros que não precisam usar elevador. Eu tô muito orgulhoso com o modo como mantiveram a oficina. Tá excelente. Olha, na boa, pra mim parece um time top de linha, se é que vocês me entendem. Antes tinha problema com as pessoas chegando, sabendo que vocês tinham boa reputação, mas elas vinham ao local e saíam.
Conseguiram conquistar clientes caros? Com certeza. Projeto de 100 mil dólares, projeto de 100 mil, projeto de 100 mil, projeto de 100 mil, projeto de 50 mil, projeto de 250 mil. Só aqui e agora. Cara, estamos atingindo novos patamares com relação ao negócio e também com relação à clientela. Isso é muito legal. Eu gosto disso. Vir aqui, vendo o trabalho como eu tinha imaginado. Isso mudou a gente também. Fazendo esse serviço por 15 anos, sempre tratamos isso como um hobby. Claro. Quando o bem-estar de nossas famílias estava contando com isso. Tá certo. Mas depois dessa mudança, cara, é um negócio. Richard, você me deu uma oferta e eu fiquei muito espantado. Não acredito que recusei no começo. Mas você estava certo. Isso é incrível. Adoro você, sabia? Muito bem, eu vou sair fora agora. Continue o bom trabalho, tá muito bom. Até breve. Eram dois caras talentosos que estavam no negócio há muito tempo e perderam o rumo. E eu consegui vir aqui com os meus amigos e meus contatos e mudar a situação deles. É uma sensação muito boa, é muito bom ver isso. E este é o exemplo perfeito do porquê estou neste negócio. Eu tenho uma ideia. Alugamos um carro legal. Vamos disputar uma corrida com alguém? Havia algumas oficinas que estavam indo melhor do que outras, e havia alguns negócios que eram maiores e menores, e outros que ainda eram duvidosos. Mas eu acho que no geral, todos tiveram sucesso à sua maneira. Algum deles deixou você nervoso por muito tempo? Ah, o John deixou, com certeza. Mas eu já tinha topado, né? E ensinamos pra ele uma coisa sobre parar de acumular peças, se livrar delas, vender. Eu acho que ele vai ficar bem, desde que mantenha uma clientela básica, como a gente ensinou, né? Eu fiquei impressionado com as pequenas coisas que ele realizou. O fato de usar as prateleiras do jeito que explicamos para ter um fluxo certo no trabalho, o showroom estava limpo, e também a esposa dele passou a acompanhar os livros fiscais do negócio. Olha, esse era outro que eu pensei que não fosse conseguir mesmo. Às vezes você tem risco versus recompensa. Eu concordo. Ele vendeu aquele caminhão por 44 mil. Vocês lembram? O caminhão reboque ou aquele outro caminhão que ele estava usando? Não, o reboque. Ele disse que pagou por ele. Por isso ele estava construindo outro. Exato. Eu lembro. Nem dá pra saber. E nós temos a oficina Swap Shop, porque eu tava contando muito com o Tim, o pai, pra ficar lá. Claro. Então ele aceita uma proposta e acaba puxando o meu tapete. Foi uma pequena bagunça, ao estilo Mississippi. Com certeza. Aquele lugar foi muito difícil pelo tamanho dele. Mas quando voltamos, eles tinham um porco. Não podia ser um mascote melhor. E quando voltamos para a oficina, estava lotada de moto de clientes. Motos americanas e japonesas. Lotado. Ele esqueceu o lance de trabalhar só com Harleys e passou a aceitar tudo que trouxesse dinheiro. Agora ele podia, porque ele tinha muita tralha e muitas máquinas que nem estavam ligadas ocupando espaço. A gente melhorou a parte elétrica, ele podia aceitar mais trabalho. Exato. Qual deles você acha, com tudo o que fizemos e tudo o que vimos, que vai ultrapassar as expectativas? Eu acho que o Scott vai se sair muito, muito bem. Ele tem a cabeça firme e está indo muito bem. Eu tenho muita esperança nele de verdade. E com relação às outras oficinas, ainda estão aprendendo, tentando se acostumar com o que aconteceu, mas eu estou pronto para sair reformando outras. Com certeza, Rich. Sinceramente, eu acho que a Offset, que é uma oficina pequena, deu uma boa virada. E ela mostra isso com as coisas grandes que ela está fazendo agora. Com certeza. Ele tem um carro indo para cima. Isso é importante. E eles realizaram tudo aquilo e mesmo assim continuaram a fim de se casar. Viu? Isso já era uma prova para você. Talvez não tenha um bom entendimento da coisa. Um deles não tem. Bom, os dois são os donos do negócio, então acho melhor se casar. Eu acho. Se os dois têm uma parceria profissional. Por que não conta para todo mundo sobre sua vida antes do sucesso, da oficina Gas Monkey e seu humilde começo? Bom, já é uma história bastante conhecida. Eu fui policial, bombeiro, paramédico antes de ter idade para beber. Eu fiz isso por vários anos. Depois, trabalhei em gráfica e propaganda e aí eu vendi tudo. E não tinha o que fazer, então resolvi que o que eu adorava era mexer com carros, motos, fazer churrasco, beber cerveja, esse tipo de coisa. Então, foi uma longa estrada perigosa. E eu sou muito agradecido por estar aqui. Ô, Richard, é verdade que você dormiu no sofá da sua irmã por uma época? Não porque eu quisesse. Na verdade, quando eu estava tentando levar a Gas Monkey, eu fiquei totalmente quebrado 2 vezes. Então, a verdade é que é um pouco humilhante pedir para dormir no sofá da sua irmã. Mas, depois que saiu do sofá, você acabou tocando a Gas Monkey usando aquele pequeno trailer de escritório. Olha só, centímetro por centímetro, metro por metro quadrado. Aquela foi a melhor compra já feita, 75 por mês, por todo aquele espaço com ar-condicionado. E quando você está atrás da loja, precisa de ar-condicionado. Dallas é quente. Um pouco diferente de onde você está agora. Talvez a gente instale um desses trailers numa das oficinas.
É? Se eles não tiverem espaço, tipo, se não tiverem Cuidado, ele vai mandar a gente ficar lá. Mas a gente não tem que construir. Não, ele vai mandar a gente dormir lá. Eu posso fazer isso, 75 que por alguns noite. hotéis que a gente já ficou. Por todas as coisas que passou, qual foi a mais gratificante que você fez? Dupla do Barulho ao Resgate foi uma das coisas mais legais que eu já fiz, porque eu tive a oportunidade de conhecer pessoas que estavam numa situação muito ruim. Situação tão ruim pela qual eu passei quando eu tentava reerguer a Gas Monkey. E poder fazer isso, ir até lá, poder ajudá-las mais ou menos a tentar sair dos problemas, foi uma das experiências mais legais que eu já tive. É isso aí, reformamos todas essas oficinas, as reabilitamos em questão de uma semana cada uma. Tudo isso funcionou mesmo. Eu acho que honestamente foi um gol de placa. Talvez até, sei lá, a gente consiga fazer de novo por um pouco mais de grana. Não. Então que tal mais tempo? Não, na verdade vocês são muito bons no que fazem. E eu sou muito bom em mandar vocês trabalharem. Menos grana, menos tempo. Vai ser assim. Que ótimo. Se liguem, vai ter mais Dupla do Barulho ao Resgate. Assim que eu tirar esses caras do sofá e eles voltarem a trabalhar. Versão brasileira. DPN